Café com pipoca. Quem é que gosta? Algumas pessoas gostam, algumas pessoas não gostam. Mas vamos agradar a todos, né? Que não tem que não agradar. Pessoal, esse barulho aí é a chaleira aqui chiando. E ela dá esse barulho, dá esse efeito aí mesmo. Mas é assim, já nós resolve isso aí. Vamos aqui, ó, preparar as coiseiras. Porque eu sou meio desajeitado com as coisas. Eu tenho que ficar meio ligado no que eu tô fazendo para não perder o foco. O clima aqui tá frio, calor, vento, sol quente. Tá assim, tá esse. Me fala aí como é que tá na região de vocês. A minha região aqui é a 5ª região norte do Paraná. Vou aqui um pouquinho de café para o café não esfriar na garrafa. Aprendi isso aí. Já até 10 horas da noite esse café aqui. Então, vai olhando pra vocês aprenderem a fazer café, viu? Fica de longe mesmo, que eu não gosto do terno me avançar em mim, não. Aí, ó. A medida. Vamos já desocupando a fita. Aqui já também, esquentando o balangandã aqui, porque isso aqui é a parte boa. Tira isso daqui, coloca pra cá, já vamos ficar aqui. Que é assim, você tem que pensar, o homem quando ele entra na cozinha ele tem que pensar, não ser igual a mulher é, mas pensar igual a mulher pensa. Ó, tô fazendo, tô conversando com vocês, eu já sei o tanto que eu depositei aqui. Então ali o negócio tá fervendo. Tá brabo. E o café tem que ter paciência, que se você derramar, você cai no pé, água. Então vamos devagarzinho, ó. Entendeu? Aqui o trem tá lumiando. Tá lumiando. Vamos adicionar o que é bom e importante. Posso pôr assim. Já guarda aqui. Pra ninguém ver. Ó. A marca do sucesso. Deixa cada um pouquinho. O restante a gente vai tocar aqui. Vamos ver se tem um pouquinho ainda. Ó. Pessoal, então aqui chama-se passar o café e fazer a pipoca ao mesmo tempo. Quem é assim meio atrapalhado, desengonçado igual eu, vai falando aí. Pessoal, mas o assunto aqui não é só pipoca, não é só café. O assunto aqui é o seguinte. Na minha região tá acontecendo umas coisas estranhas. O pessoal tá desacreditando muito nos princípios.
nas coisas que foi ensinado pelos teus bisavós, pelos teus avós, pelos teus pais. Muita gente tá perdendo a vontade de trabalhar. Muita gente está encostado muito. Assim, tem pessoas que têm possibilidade, têm potencial e têm saúde para trabalhar, para ter ou seja, de camelô, vendedor. Eu conheço gente assim que saiu do CLT para ir trabalhar vendedor de fruta e está se dando muito bem. Outros abrindo borracharia, outros tentando, outros voltando de novo para a CLT, mas tem pessoas que tá assim. Eu vou no CRAS pegar a cesta básica. Eu vou lá no prefeito pedir pagar a conta de luz. Isso aí é milenar, isso aí é assim. Só que antes era menos, gente. Agora não, tá virando cultura do lugar. Não apoia essas coisas. Se você tem uma idade avançada, eu acho que a sociedade, o poder público, tudo tem que ajudar, sim. Assistência social. Mas se você não é sadio, bom da cuca, bom da cachola, lute. Eu não tinha profissão, era de menor e não tinha onde se pegar, mas eu precisava comprar uma camiseta, um chinelo, um tênis, uma bermuda, uma cueca. Minha mãe saiu na rua comigo. Não, eu fui pedir emprego num lugar na cidade aqui, uma lojinha que tinha aí. Uma loja que precisava de macho para carregar as coisas, era pesado. Foi, eu sou macho. Cheguei lá, o homem falou: senhor, você quer trabalhar, né? Quantos anos você tem? Eu falei: tem. Não lembro quantos anos que eu tinha, não. Eu tinha menos de 16. Porra. E meus amigos tudo trabalhando. Que o pai deles tinha, um era mecânico, era tal. Então eles tinham mais assim, afinidade com o povo da cidade aí, do comércio e tal, da indústria. Então eles tinham mais uns padrões. Então, é mais fácil para direcionar. Agora eu, não bobo, né? Família meio humilde, tinha até medo de conversar com os outros. Mas minha mãe foi lá. Ele falou: traz sua mãe aqui, você é de menor. Só tua mãe vem aqui, assina um papel, Fizeram os procedimentos, fiquei trabalhando. Comecei a trabalhar, nunca mais parei. Tô com 50 anos, nunca mais parei. E já aconteceu assim, de eu ter oportunidade de pegar uma cesta básica, um afastamento, uma coisa e tal, assim. Não, mais antes, né? Às vezes eu estava marcado para começar a receber o seguro-desemprego, me aconselhavam: você é primeiro, emprego você arrasta de todo lado, você é profissional, você é bom, você é trabalhador, conhecido. Eu já madurão. Fala, larga. Eu sempre tive mais necessidade de ter tem gente que corre atrás de emprego. Eu sempre corri atrás do quê? De trabalho. Trabalhar. Então tem gente que gosta de emprego. Eu sempre gostei de trabalho. Primeiro você trabalha, aí vem teu salário, vem teu ordenado. Aí você tem os seus compromissos garantidos. Agora eu vou falar. Tem pessoa que sai, a primeira coisa que eu vou sair atrás do emprego. Ele quer estar empregado. E no máximo também 6 meses, 8 meses. Também não quer mais. Não quer mais. Tem gente que não gosta mais. Dá doença nele, fica doente quando passou de 6 meses. Quer seguro-desemprego, quer a filha ali no posto de saúde para marcar uma consulta, pegar 8 dias de testado. Eles torcem o pé parado. Mas, aliás, eles torcem o pé trabalhando. Pega com tudo assim, mas jogando bola, cachoeira, fazendo outras coisas, ninguém se machuca. Galera,
e por aí vai. É meu ponto de vista.